Olá a todos os amigos do canal Top 20 Fanático, tudo bem? Aqui é o Gamepass Geeks, estou trazendo mais um unboxing para vocês. E um bom dia também para vocês. Essa entrega chegou agora e de manhã veio pelo Mercado Livre. Ali estão meus dados, o meu endereço. Veio da Maria Aparecida Cavalcante de Araújo, lá de Cascavel, Paraná. Vou fazer um unboxing com vocês. Desculpem se tiver barulho aqui de obra, por isso eu sempre deixo ligado o barulho do ventilador. Mas se tiver algum barulho de tac, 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 é barulho de obra aqui perto. Vou abrir a caixa para vocês, para mostrar para vocês como é que veio. Bem fácil abrir a caixinha. Só vou abrir aqui dos lados agora. Olha pessoal, que temos aqui. Parece que é o Rumba, pessoal. Rumba. Até de Lápidos, Paris. Pastoreta e TMS. Isso é bem chique. Tô cheio aqui, né? Essa caixinha. Vem assim, parece uma miniatura. Parece que tem 30 ml aqui. Bem bom, pessoal. Segundo, ó. Desce lá, meu Deus. Pai disso. Assim. Eu vou ver pra vocês. Ali em cima, aqui, falando. Tem a tampinha, ó. Gostando do perfume, mas eu acho que eu vou adorar, que eu vou amar. Eu trago resenha pra vocês. Caixinha dele, teve lá. Vou testar pra vocês. É isso que veio pra mim, pessoal, hoje. Veio esse perfuminho. O Rumba. Vou mostrar pra vocês. Esse unboxing. Aqui atrás tem as informações. Os ingredientes tem que foi feito, fabricado na Europa, na França, Made in France, especificações. Não tem prazo de validade porque eles não põem prazo de validade. Espero que vocês tenham gostado desse unboxing. Se vocês gostaram desse unboxing, hoje foi curtinho, deixe seu like. Like na parte de cá. Então, aqui. Inscreva-se. Inscreva-se, deve estar pra cá, sim. Vamos ver se agora vai certo. E deixe seus. E clique no sininho de notificações. Também indo pra cá. O sininho tá pra cá. Vocês vão ver lá certinho.
para obter mais informações que vão chegar vídeo para vocês. Era isso, esse era o meu unboxing para vocês. O bomba que chegou agora de manhã. Se gostar desse vídeo, deixe seu like. Clique no botão curtir, clique no botão inscrever-se se não é inscrito no canal. Isso, aparecer as notificações, era isso. Um grande abraço para vocês, tenham todos um ótimo dia. Em nome de Jesus Cristo, Sagrado Coração, que é o Louvaiá. Tenham todos um paz para todos, o Pai, o Filho e o Espírito Santo também. E de Deus também, que assim seja. Amém, Jesus.